Hoje eu vou mostrar os meus jogos. Primeiro, ó, eu tenho esse daqui, né, que é o FIFA 11. Ó, FIFA 2011. Vira a câmera, gente, selfie. Tem FIFA 2011, ó. Bem legal, né? Então, eu também tenho aqui, ó, galera, o GTA V. É do PlayStation 3 que eu tenho, tá, galera? Ó, deixa eu abrir aqui ele. Aqui, ó. Vem até com o mapa aqui. 1 e 2. Então, galera, eu também tenho Sonic de corrida, ó. Vocês podem ver, eu tenho Sonic de corrida. 2 e 7. E aproveitando, já deixa o seu like e se inscreva no canal. Ó, vou abrir aqui, ó, ele também. Deixa aí, galera, deixa nos comentários qual jogo vocês mais gostaram. Ó, tenho esse aqui também, ó. Aqui, ó. Beijo gigante, Feliz Natal pra você e pra sua família. Tchau, Maria. Deixa eu abrir aqui ele, galera. Tchau. Também hoje eu vou mostrar no slime, ó. Muito ruim Olha esse, só o que você galera. vai ganhar de Parece presente Boba do Pet. de companhia. A visão é pior do que Boba Pet, ó. Tem esse daqui também, ó, que é Minecraft, ó. Vou abrir aqui. Muito legal, João Vitor. Muito legal. Aqui, ó, galera. Pra você, João Minecraft Vitor. aqui, ó. Minecraft, galera. É pro PlayStation 3. Que você passe o Natal Por que você não abre a outra câmera? muito feliz com a sua família. Da frente. Tá? Sabe não? Porque eu não quero. Tchau, João Vitor. Ele sabe tudo. E agora? Aí, eu também, ó. Tem um controle aqui, ó. Pra jogar. Tem meu outro controle, né? Que é o controle 1, no caso. Esse controle 2. Ó, galera, vou mostrar ali, ó. Aqui é o meu videogame, ó, galera, meu videogame. Adorei esse vídeo. PlayStation 3 aqui, ó, minha televisão, jogo aqui, galera. Um beijo grande, Davi Souza. É a Sony, a marca do meu videogame, tá? Agora eu vou mostrar minha slime. Sabe? Olha como que fica, galera. Tá, vou tirar, hein, galera. Tá meio dura ela, galera, porque eu deixo tampar. Mas eu coloquei um pouco de hidratante. Você não vai comprar e não fica falando. Você me dá o dinheiro pra você ficar falando mal de mim por trás. Eu já reparei já, tá? Não deu. Eu te dei 20, você pega que você gasta tudo. Ah, mas você podia ter falado baixinho, sem ignorância. De muito, não vou te dar mais não. Agora fica aí jogando na cara, dá Fica pra atrás de jogando na coisa, cara. fica atrás de coisa que nem precisa. O macacão faz tempo que eu tô querendo comprar. Preciso sim, de calor eu não tenho, você sabe. Caramba, não funciona. As perguntas estão tudo contra. De qualquer jeito, eu sou campeão. Se você é Ó, campeão, ó. aceita então o campeonato. Ó, galera, eu vou fazer um Bobocop. Eu já fui ver, só deixa pra mim. Tá bom. Ó, vamos ver se vai o Bobocop. O ganhador é aquele que acertar mais. Aí, galera, foi o Bobocop! E o perdedor é aquele que acertar menos. Pois é, lógico. Calma aí, galera. Isso, a comida vai esfriar, mano. Vai comer. Então, galera, Tá 10 reais hoje. esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei, se inscreva no canal. Também me segue no Instagram. Mãe, qual que é o Instagram? Não sei, não tenho mais nada. Tem Face, tem Instagram, não tem nada. Qual que fez? Não sei, não tem. Então, galera, eu vou passar o WhatsApp pra vocês. Acho que eu nem posso passar o WhatsApp, né? Então, falou!